Marcos já antecipou a virada do ano. 2011 já acabou para você. Acabou, já foi, né? Acaba dia 15. Na verdade, acaba dia 15, feriado. Plantãozaço até o dia 15. Natal, ano novo, é agora aqui na Pícola Broto. Você que quer investir seu 13º em design, em qualidade, sabe que tem que ir para cá, feriado direto. Pronta entrega. E aí, a gente está antecipando promoção zaço de dezembro, janeiro agora. Legal. Porque a rua vai passar por uma reforma e a gente vai fazer alguma modificação agora também. Torra total de fim de ano é agora, no começo, é a primeira quinzena do mês de novembro. Aproveita, quer ver? Sofá tá bonito, hein? Um sofá todo de linhas retas. 10 cores, pronta entrega. Espuma... densidade 30, que fica um pouco mais firme. Você gosta de um sofá assim, um pouco mais firme. Pé de metal. 10 cores? 10 cores da pronta entrega, em veludo. Quanto custava? Preço normal R$3.900, vou fazer R$2.910 e 10 vezes sem juros. Muito bom, hein? Isso é só uma amostra, a pontinha do iceberg de tudo que você e encontra. E tem muita aqui na coisa loja. Na loja, peça única, pontinha de estoque para você arrebentar vem o preço. Garimpar, feriado vem para cá, viu? Não perde tempo. Augusto Estresse, 1500. Pode passar o telefone. Telefone 377-1400. Entrada claro. Da rua pela Augusto Estresse e pela rua Camões. Vem.